Seguinte, Lindomar Castilho. Lindomar Castilho, os mais jovens não sabem, não lembram, né, Jana, quem é o Lindomar Castilho. Mas o Lindomar Castilho era um dos principais cantores do Brasil nos anos 70. Verdade. E aí, no começo dos anos 80, ele comete um crime, ele mata a própria esposa, ele entra armado numa boate e ele era conhecido como o rei do bolero brasileiro. Música 1 do nosso Lindomar Castilho. Você é doida demais. Essa música é muito conhecida. Né, Juju? Essa música, inclusive, ela fez parte agora de uma série. Ah, sim, da... Os Normais, Os Normais. É. Doida demais. É verdade. Lindomar Castilho. Outra música do Lindomar Castilho para as pessoas... Nós somos dois sem vergonha. Essa música é da Fabíola e da Judite, dois sem vergonha. Olha lá. Ai, Ju. É nossa. Música 3, dá pra gente ficar aqui o programa todo, ó. Coração vagabundo. Bom... Lindomar Castilho, ele mata a esposa, vai preso, fica um período na prisão, deixa a prisão, tem uma filha desse relacionamento. A nossa equipe, competente equipe aqui do Balanço Geral, vai atrás dessa notícia e descobre se a filha perdoou ou não o pai. Vamos falar sobre isso agora com você, a dona do pedaço. Ó, a Liliane, a filha, tem 41 anos hoje. Como ela chama? A Liliane. Liliane. Eu já vou falar daqui a pouco. É ela? Se ela perdoou ou não o pai. Eu vou falar daqui a pouco se ela perdoou ou não o pai. Bonita ela. E o que ela tá fazendo, tá? Muito bonita. É assim, eu vou só relembrar aqui a história. Em 1981, o cantor Lindomar Castilho, conhecido como o Rei do Bolero, assassinou a própria mulher, olha lá, Eliane Gramont, com 5 tiros no café Belle Época, em São Paulo, aqui em São Paulo. Ele e a mulher se casaram em 1979, tiveram essa filha, a Liliane, se separaram um ano depois. A separação foi por causa de ciúmes, muito ciúmes, ciúmes exagerado da parte dele. E ele não queria que a mulher cantasse. Não. Ele tinha ciúme dela cantando. Quer dizer, ele é cantor mas não deixa a mulher dela cantar? Tinha ciúme dela. Assim que deixou o marido, a Eliane voltou a cantar. Aí, olha só, ela se apresentava com Carlos Randall, primo do Lindomar, num bar. Grande compositor. Louco de... grande compositor. Louco de ciúme, o Lindomar foi lá, tava desesperado, enlouquecido, e deu 5 tiros na Eliane. Um dos tiros atingiu o Randall, o primo dele. O primo sobreviveu, a Eliane não. A Eliane não resistiu, morreu. Aí, olha só, depois de um longo julgamento, o Lindomar foi preso, né? A filha, que tinha 1 ano e meio na época, essa filha que eu já vou dizer agora se perdoou ou não, o pai... Ela era petititica. Tinha um ano e meio. Nossa. Ficou com a família da mãe. A mãe morre, o pai preso, a filha de 1 ano e meio ficou com a família da mãe. Aí o Lindomar foi condenado a 12 anos, mas ele ficou 6 anos em regime semiaberto. Ele gravou até um disco na prisão, Muralhas da Solidão. Mas depois acabou desistindo da carreira musical, foi morar em Goiás, onde ele vive recluso. A filha hoje tem 41 anos, ela é dançarina, coreógrafa. A filha tem 41 anos, a Liliane, ela é dançarina, coreógrafa. E ela escreveu uma peça chamada Casa de Vidro, Pequenas Histórias. Ela mora aqui em São Paulo. Ela escreveu uma peça que fala de violência doméstica, desde a agressão psicológica até a agressão física. Ela fala um pouco da história que ela viveu com a mãe assassinada pelo pai. Olha, a Liliane de Gramont, E é um nome muito forte de uma família muito ligada à arte, à comunicação, ao jornalismo, à música. Fabíola, você já vai contar sobre essa conversa? Porque aí há um entendimento se ela perdoou ou não o pai. Mas eu queria colocar o Lombardi na conversa, porque sim, o Lombardi entrevistou o Lindomar Castilho na época. O Lombardi não chegou agora aqui no Balanço Geral. O Lombardi tem uma história no jornalismo, são 27 anos de Estadão, Rádio Bandeirantes, outras emissoras de televisão, Prêmio ESSO de jornalismo. E quando eu trouxe o assunto aqui no começo do programa, ao anunciar que falaríamos sobre esse tema, o Lombardi falou: Gotino,
Eu entrevistei o Lindomar Castilho, ele tem informações para passar. Pode falar, Renato. O Gotino, a Fabíola disse o nome da boate, a Belle Époque, não é? Que ficava pertinho ali da Alameda Santos, se não me falha a memória, bem perto da Alameda Santos, e ela se apresentava ali, a Eliane se apresentava, ele entrou na boate, entrou e se aproximou do palco e atirou. Ele atirou para matar tanto ela quanto o primo, que era o Carlos Randall, que é um compositor que compôs músicas para muitos artistas famosos aí. Ele acabou sendo preso, foi levado para a casa de detenção no Carandiru, que hoje já não existe mais, foi implodida, e eu fui entrevistá-lo na ocasião, e ele mostrou-se arrependido, completamente arrependido, porque a Helena de Gramont, como você disse, é de uma família de jornalistas, assim, a Helena de Gramont, durante muitos anos, a Helena trabalhou na Globo, trabalhou na Bandeirantes, grande repórter, foi casada com Juarez Soares, o China, que foi um dos principais repórteres e comentaristas esportivos desse país, que morreu recentemente. Tem o Júlio de Gramont, que também foi um grande jornalista que morreu. A família Gramont, ela é ligada à música, à arte e ao jornalismo. E ele, na época, ele era apaixonado pela Helena, e ele me disse que estava super arrependido, que ele ia cumprir a pena dele em São Paulo, ia voltar para Goiás e ia ficar recluso, que realmente ia abandonar a música. E ele era um grande sucesso, mas um grande sucesso mesmo. E agora eu começo a relembrar as coisas, inclusive o César Filho mandou até um recado dizendo, o César também acompanhou, sabia bem da história toda. E olha, é uma situação muito delicada de quem suspeitava da mulher. Ele suspeitava, era uma suspeita. Foi lá para matar, matou a mulher, tentou matar o primo, acabou. Olha, ficou pouco tempo na cadeia. Ficou pouco tempo. Ô, Fabíola, você já vai revelar pra gente se a filha, como ela vê o pai hoje, como ela observa o pai? Quero que você fale também sobre essa peça dela, sim, já que ela é do meio artístico. Inclusive, quando essa peça estiver em cartaz, a gente pode, inclusive, colaborar aqui na divulgação, porque a gente é a favor da arte. Inclusive, ela vai tratar sobre um tema. Mas eu queria trazer agora um trechinho do Lindomar Castilho falando. É um documentário. E ele fala sobre ciúme. E no documentário é possível perceber que ele está fazendo uma referência ao que aconteceu no ano de 1981, 30 de março de 81, quando ele invade uma boate na região da Avenida Paulista e mata a esposa, ele mata a Eliane Gramont. Vamos ver esse trechinho do documentário do Lindomar Castilho. O ser humano é passível de ter um amor e um ciúme exacerbado. De repente, ele não é capaz de segurar o ciúme dele. E isso acontece. Aquela pessoa é minha, acabou, ela tem que ser minha, ela vai ser minha, e vamos dar um jeito dela ser minha e pronto, e vamos. Aí o cara vive atrás da outra pessoa, e faz isso, faz aquilo, faz besteira, faz qualquer coisa. Então, se uma pessoa gosta da outra, ela naturalmente, não venha me dizer que não tem ciúme daquela pessoa, porque é mentira dela. Se ela gosta da outra pessoa, ela tem ciúme, sim, daquela outra pessoa. Ela não quer perder aquela outra pessoa. Ela quer conservar aquela outra pessoa junto a si, para si, do jeito que for, seja lá como for. O cara pode morrer. Morrer de paixão. Porque se o coração parar, quem manda, todos nós sabemos que é o cérebro. Não é? A gente sabe disso. A gente como se fosse uma justificativa dele para o ato. Eu percebo o ciúme, isso. Né? O ciúme. Quem ama tem ciúme. Como se ele tivesse perdido a cabeça. Ele falou, quem fala que não tem ciúme é mentira. Quem ama tem ciúme. Realmente tem ciúme, mas não precisa matar, né? Ô, Fabíola, e tem um momento de uma entrevista que ele pede perdão à filha, à família da filha, pelo que ele fez. A gente vai colocar, porque a Fabíola, na sequência, já vai falar sobre essa conversa que tivemos com a filha do Lindomar Castilho. Vamos ver. Uma pessoa, com certeza, muito vivida, com experiências que eu não desejo a ninguém mesmo, e que sempre que possível pede perdão, por exemplo, à família da minha filha, a família Gramont, pelo ocorrido. O perdão está aqui pedido
E eu espero em Deus que isso aconteça. A minha filha vai bem, eu vivo para ela, por ela e para ela. Uma pessoa, com certeza... Tá aí. Ele se arrependeu, né? Arrependeu. Aparentemente, ele se arrependeu. Essa é uma entrevista de 2006. Agora, Fabiola, voltamos para 2020. Hoje, terça-feira. Hoje é dia 18. Hoje ele tem 80 anos. 18. Hoje, dia 18 de agosto, a gente entrou em contato com a filha. O que, que você percebeu sobre a filha? Olha, a filha, a Liliane, que eu falei, tem 41 anos hoje. Ela tá nessa peça de teatro que ela escreveu, ela até vai mostrar uma imagem da mãe. Ela vai mostrar uma imagem da mãe, porque a peça fala de violência doméstica, de agressão psicológica, agressão física. E ela diz o seguinte... Eu vou falar aqui a frase dela. Eu falo com meu pai. A coisa do arrependimento dele me ajudou muito. E ele me apoia muito. Inclusive com a peça, essa peça de teatro que ela escreveu. Tenho uma relação com ele. Bom, ela perdoou o pai. Ela perdoou o pai. Ela diz que tem uma relação com o pai. Que ela... Esse arrependimento dele, que ela acredita no arrependimento dele, que isso a ajudou muito. Ela é uma pessoa calma, serena, mas, claro, consciente da tragédia. Ela não vai esquecer nunca que o pai matou a própria mãe dela. Mas... É isso, ela conseguiu aí, de certa forma, perdoar o pai. Porque, pelo que ela diz, ela acredita no arrependimento dele. Olha aí, informação... E diz que tem uma relação com o pai, ela fala com o pai. Olha. Ela mora em São Paulo, ele mora em Goiânia. Ela mora aqui em São Paulo e mora em Goiânia. E ela diz que fala com o pai. Olha, que bom que ela conseguiu... seguir na vida, porque, sem dúvida alguma, é um trauma muito grande você ver o seu pai matar a sua própria mãe, você fica sem a mãe, ela tinha um ano e meio, a Fabiola contou aqui, e ela cresce e consegue se desenvolver profissionalmente, ter a família dela, ter a vida dela. Dia 29, 7 da noite, nas redes sociais da Secretaria Municipal de Cultura, tem a peça, ela vai mostrar, inclusive, a imagem da mãe, a história faz parte de mim, né? Ela falou isso, que ela acabou estudando psicologia por conta de tudo que ocorreu. Fala com o pai, destacou aqui a Fabiola. Então, eu vou pedir para a Liliane lembrar a gente aqui no dia para a gente poder falar, anunciar aqui na estreia dessa peça, que é importante. Que ela conta, né, um pouco da história dessa violência aí que a mãe sofreu. E, por favor, não julguem, não julguem. Ah, Gotino, ela perdoou, eu não perdoaria. Você não perdoaria, ela perdoaria, porque o perdão é individual, é de cada um. E eu acho que para a pessoa viver, seguir em frente, o perdão é a melhor coisa. Eu acho melhor perdoar do que não perdoar. Do que carregar. Fica até mais leve. Exatamente. Né? Mas, né, nunca se sabe, tem pessoas que não conseguem perdoar. Agora, a gente ligou, né, num telefone lá de Goiânia hoje de manhã. Né, a gente... Você vai contar? Fabíola é fogo. Eu falei com o Lindomar Castilho hoje. Nós ligamos para ele na nossa reunião. Que notícia boa. A nossa reunião recheada ali de ideias, de informações. E a gente prepara essa hora da Venenosa. E a nossa equipe sempre buscando aí os principais assuntos. E a gente fez uma ligação e atendeu um homem. Com a voz dele. Com a voz dele. E eu falei, Lindomar, quero falar com você. Aí ele falou assim, não tem ninguém com esse nome. Eu falei, Lindomar, eu sei que é você. E eu queria te fazer algumas perguntas. E aí ele estendeu um pouquinho a conversa, mas quando eu comecei a falar sobre do que eu queria conversar com ele, ele desligou e não atendeu mais o telefone. Não tem problema. Resumindo, ele desligou na nossa cara. Bateu o telefone na nossa cara. Ah, só isso que eu tenho a dizer. Mas eu queria falar para vocês o seguinte, nós vamos agora... tentar falar com o Randall. Opa! Isso. Bom, nós vamos tentar o falar... O primo dele, né? O que primo... levou um tiro dele. Exato. Levou... Ele tava na boate. Tava lá com a mulher dele, com a Eliane, com a mulher do Lindomar, cantando. Né? Ele é compositor, tava lá se apresentando com ela. Aí um dos tiros acertou no primo. O primo não morreu, mas a mulher morreu. E ela era irmã... A Eliane era irmã da Helena de Gramont,
A Eliane não tem o de Gramont, mas a Helena é a Helena de Gramont. A Helena de Gramont era repórter da TV Globo e ela era casada com o Juarez Soares, que foi um grande jornalista esportivo, o famoso China. Então a gente vai continuar nesse assunto. Você quer acrescentar alguma coisa, Renatinho, nesse tema ou podemos passar para o próximo? Não, eu só queria falar que, me desculpe, eu não perdoaria. Ok, não tem problema. Não tem problema. Não é fácil, né? Não é fácil perdoar, realmente. Mas eu acho que é de cada um.